Shabbat Shalom, Leculam. Shabbat Shalom para todos. Que o Eterno te abençoe e te guarde, a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Mais uma vez estamos reunidos para estudarmos o Sermão da Montanha. Esse maravilhoso estudo que o nosso Mashiach nos deixou. Deixou essas maravilhosas informações, ensinamentos. Essas maravilhosas pérolas da Torá que ele planificou e deixou para que nós colocássemos em prática a forma de praticar a Torá. Então é de suma importância todos aqueles que amam ao Mashiach estudarem, reestudarem, lerem, relerem e não só isso, mas colocar em prática o que está ensinado nesses maravilhosos textos. Então vamos dar continuidade. Esse é o estudo, parte 10. E nós paramos no verso 21. Então vamos ler agora o verso 22, que trata do mesmo assunto que terminamos no estudo número 9, que é justamente a obsessão humana por acumular riquezas, a obsessão humana por buscar riquezas, por buscar ter mais e mais e mais. Então, continua o verso 22 nesse mesmo assunto. E é interessante que quem estava ouvindo Yeshua eram pessoas extremamente pobres. A grande maioria eram pessoas pobres, necessitadas. Ele não está falando para um grupo de pessoas ricas. Ele não está falando para um grupo de empresários. Ele não está falando com as pessoas lá da capital, que tinham mais recursos, que tinham mais oportunidades. Ele está falando com camponeses, com pescadores. Ele está falando com pessoas que nem sequer tinham o que fazer, nem sequer tinham o sustento direito. Pessoas pobres, a grande maioria. Mas por que que ele está falando disso para pessoas que nem tinham? Para que elas não sentissem inveja daqueles que tinham. Para que elas pudessem realmente acreditar que, de fato, elas eram felizes. Entenderam? Porque aqui Yeshua coloca realmente: não fique triste, não fique desesperado ao ver pessoas tão ricas, a ver pessoas com tanto dinheiro, a ver pessoas com tantos recursos. Não fique desesperado e não pense no seu coração que você é amaldiçoado ou que você é a pior pessoa do mundo. Não, você é feliz. E aí ele faz essa explicação. Ele explica isso. Por que que eles são felizes? Pelo fato de não terem tanta riqueza. Como posso ser feliz se eu não tenho riquezas? Então ele explica isso, ele coloca isso. Riqueza não é sinal de felicidade. A felicidade não está nas riquezas. As riquezas podem trazer uma alegria temporária, mas ela também cobra o seu preço. Ela cobra o seu preço. Pessoas começam a se chegar interessadas, falsas amizades começam a surgir, ladrões, como o texto disse anteriormente, a traça que vai comendo lentamente a roupa, e a roupa é o símbolo de quê? A vestimenta do corpo, que veste a alma. Então, a traça vai comendo a roupa, que vai comendo o corpo, que vai comendo a alma, aos poucos. Sem perceber, sem ninguém ver, os buracos começam a aparecer na alma. O apego aos bens materiais, que vai corroendo a pessoa aos poucos. E quando ela menos percebe, se tornou uma pessoa insensível, se tornou uma pessoa apegada aos bens materiais, se tornou uma pessoa que não consegue olhar para o próximo e sentir o desejo
de ajudar, de fazer o bem, de fazer uma de Tzedakah. Por quê? Porque ela olha para o próximo como alguém que quer tirar algo dela, quer tirar algo que você conquistou com muito esforço, com muito suor. Assim era o pensamento do povo de Sedom e Amorá, Sodoma e Gomorra, como falamos um pouco no último estudo. Vamos ler esse verso 22, porque ele é interessante, viu? Ele é bem interessante. O que é que Yeshua trata nesse verso 22? Mesmo assunto, continua ainda o mesmo assunto. O mesmo assunto, como eu falei, o apego às riquezas, o apego aos bens materiais. Vamos ler em hebraico para você. Ner haguf, lâmpada. Ner quer dizer lâmpada. Ner, lâmpada, haguf, do corpo. Lâmpada do corpo. Hu ha'ain. Hu ha'ain. A lâmpada do corpo é o olho. A lâmpada do corpo é o olho. Lâmpada não é luz. Luz é or em hebraico. A lâmpada não é a luz. A lâmpada é o local onde produzirá luz. E o corpo é o quê? Se tem uma lâmpada nesse corpo, onde é que a lâmpada fica? Onde é que a lâmpada se apoia? Na menorá. A lâmpada, se apoia na menorá para produzir luz. A menorá não produz luz. Quem produzirá luz é a lâmpada. Por quê? Porque algo será queimado, no caso o azeite, e ela produzirá luz. E a lâmpada fica no corpo, a lâmpada fica na menorá. Por isso que eu sempre digo a vocês que nós somos uma menorá. A menorá é um símbolo. Simboliza muitas coisas, inclusive os próprios seres humanos. Você, eu. E ser menorá não quer dizer que estamos emitindo luz, não. Quer dizer que temos a possibilidade de emitir luz. As lâmpadas têm que estarem todas acesas. Ou pelo menos algumas. Porque se estiverem todas apagadas, não emitiremos luz. Yeshua diz que a lâmpada do corpo é o olho. A lâmpada do corpo é o olho. Então, o olho, ele emite luz ou não? O azeite será queimado no óleo. Como assim? Não estou entendendo. Sei que a lâmpada era na cabeça, mas o olho está na cabeça. Você vai entender. Vamos ler o restante. É um ditado. Lahem in eineha timimah. Portanto, se im, com Aleph, condicional. Im, eineha, se o teu olho temimá. Se o teu olho for temimá. Temimá vem da palavra tam, que quer dizer perfeito, íntegro, honesto, inocente. É o que significa a palavra tam. Não sei se vocês se lembram do estudo Baruch Hashem, da Parashá. Quem já estudou, obviamente, a Parashá, a única Parashá, a única porção do nosso pai Isaac. Só tem uma porção.
E é uma porção maravilhosa, deixa eu dizer. Lindíssima. É a porção que o título é Toldot. Toldot. Genealogia. Toldot. Genealogia. Nessa porção, nós somos informados dos dois filhos que teve Yitzhak, gêmeos. Esav, ele era caçador, um exímio caçador, um homem do campo. E quando cita Yaakov, porém Yaakov não cita a sua profissão, cita apenas que ele era Tam, Ish Tam, um homem íntegro. A palavra tam quer dizer íntegro, integridade. Também é dito na Torá, no capítulo 9, capítulo 9, não no capítulo 9, no capítulo 6, né? Não é isso? De Bereshit, capítulo 6, deixa eu confirmar. Capítulo 6 de Bereshit, Gênesis capítulo 6, verso 9. É a Parashá Noar. Noar Tzadik Tamim. Noar Tzadik Tamim. Noar era um justo íntegro. Tzadik, além de ser um tzadik, além de ser um justo, ele também era íntegro. Tamim. Íntegro. Perfeito. Os korbanot, os substitutos que eram apresentados quando se queria o perdão dos pecados, se apresentava um substituto, porque você pecou, a sua alma tem que morrer, você tem que morrer. Então você apresentava um substituto e colocava a mão na cabeça dele. Esse korban, esse substituto, ele tinha que ser Tamim, íntegro, perfeito, sem defeito, sem mancha, sem mácula. Ou seja, a palavra Tamim. Então, olha o que Yeshua disse. In einerha temimá, se o teu olho for íntegro, se o teu olho for perfeito, o que que significa o olho ser perfeito? Então, se eu tiver um problema de visão, se eu tiver um problema, eu tenho que usar óculos, por exemplo. É isso que o Yeshua está querendo dizer? Então, se eu uso óculos, meu olho não é perfeito? Não. É um ditado. Olho perfeito, olho temimá, einerha temimá. O teu olho perfeito significa generosidade. Ser generoso, bondoso. E aquele que é bondoso para com o necessitado, Aruch Hashem, empresta ao Eterno, e ele pagará por sua boa obra. Como também no livro de Provérbios, eu gosto desse, só vou ler esse texto. Gosto muito do livro de Provérbios, Mishlei. Mas, em especial, nesse assunto, tem um texto que é muito, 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 muito especial, que está em Mishlei, Provérbios, capítulo 11, verso 24 e verso 25. Alguns dão deliberadamente e ainda enriquecem, enquanto outros são mesquinhos e ficam cada vez mais pobres. Verso 25. As pessoas que abençoam os outros prosperarão. Aquele que satisfaz os outros satisfará a si mesmo. Aquele que satisfaz o próximo volta para si mesmo. Aquele que abençoa é abençoado. Isso é ter um olho perfeito, um olho generoso. O problema é que muitos não conseguem lidar com as bênçãos
entre aspas, com as riquezas, que muita gente chama de bênção. Depende. Depende de quem é que está no controle. Quando o dinheiro está no controle, é uma maldição. Mas quando ele está debaixo dos seus pés, como eu falei no último estudo, quando você não se deixa levar pelo fato de você ter uma certa quantia, uma certa abundância, você ser provido de bens materiais, quando você não deixa isso tomar a sua cabeça, ou seja, te controlar, quando você tem um olho perfeito, quando você é generoso, quando você não se considera melhor do que os outros, pelo fato de ter mais. É isso que significa ter o olho perfeito. Aí diz Yeshua, o olho é a janela, perdão, não é janela, isso é algumas traduções, né, que trazem, né? Não é isso que diz o texto diz. Ner Haguf, lâmpada do olho, do corpo, é o olho. Portanto, se o teu olho for perfeito, ou seja, se você for generoso, Behol Hadrei, veja só, a palavra Heder, quer dizer quarto, até os dias de hoje. Heder, Mispar, Ma Mispar, a Heder Sheli, qual o número do meu quarto? Hamispar, Heder Sheli, qual o número do meu quarto? Heder é quarto. Hadrei seria quartos, mas quarto no sentido de um compartimento, né? De uma divisão. Então, diz Yeshua, Behol Hadrei Bitnecha Yihyeh Or. Essa é a palavra para luz. O olho não produz luz. Veja só, perdão. O olho não é a luz do corpo. O olho é a lâmpada do corpo. E essa lâmpada produzirá luz. Produzirá ou não, depende se tiver azeite puro de oliva. Shemen Zait. Katit Haolah. Aquele catite, aquele batido de primeira prensa, aquele primeira prensa, puro. Ou seja, a Torá pura, os ensinos do Eterno puros. Mas ainda assim, isso não produz luz, porque a Torá, sem ser praticada, é totalmente sem valor algum. Coloque isso na mente de vocês. Tenham a Torá em casa. Ler a Torá, estudar a Torá e não praticar é mesmo que nada. A lâmpada continua apagada. Claro que quando se estuda, o azeite está lá na lâmpada. Você trouxe o azeite para a lâmpada. Você colocou o azeite. Tá tudo pronto. Só falta o quê? Acender as lâmpadas e queimar esse azeite para que a luz seja produzida. A queima do azeite, o que significa? A prática dos mandamentos. A Torá colocada em prática. E aí produzirá luz. Or. Então, se o olho for perfeito, ou seja, se você for generoso, mas por que que usa o olho? Por que que usa o olho aqui? Por que que ele usa o olho? Porque ser generoso é você ver, é você visualizar, é você entender
que o próximo precisa de ajuda. Sem nem mesmo que ele venha até você. Já falamos sobre Tzedaká em algumas aulas anteriores. Se você não assistiu ainda, você pode procurar. Falamos sobre Tzedaká. É bem interessante você acompanhar todos os estudos do Sermão da Montanha na ordem, né? Porque é uma sequência. Ele não mandou o povo ir embora para casa e depois o povo voltou e ele continuou. Ele falou tudo isso de uma vez só. Como seria bom estar lá sentado ouvindo, né, as palavras dele, né? Mas graças ao Eterno que nós temos aqui a possibilidade, pelo menos, ler. Não estamos ouvindo a voz dele diretamente, mas estamos lendo as palavras que saíram da sua boca. Se o seu olho for perfeito, se o seu olho for. Se você tiver um olho perfeito, se você tiver um olho íntegro, ou seja, se você for generoso, todos os compartimentos, todos os quartos, ou seja, todos os compartimentos do seu corpo, não tem a palavra corpo. Aqui aparece bitnecha, ou seja, o teu ventre. No teu ventre estará repleto de or, luz. E é or. Ou seja, existirá luz. Essa palavra aqui aparece no livro de Bereshit. Yeshua cita o livro de Bereshit. Sério? Sério. No livro de Bereshit, no princípio, o Eterno. A descrição do livro de Bereshit aparece justamente esse termo aqui que Yeshua usou. Iê or. Por isso que eu sempre digo a vocês, vocês vão encontrar, isso claro, quando você lê dentro do contexto original, você encontra vários trechos da Torá que antes estavam esquecidos, ou as pessoas não sabiam, mas são muitas citações que são feitas da Torá, gente. Muitas. Essa é uma delas. Então, quando você vê, justamente aparece isso. Vaiomer Elohim, vihie or, e disse Elohim, haja luz e houve luz. Então, se o teu olho for perfeito, se o teu olho for generoso, todos os compartimentos do teu ventre, dentro do teu corpo, dentro do teu ser, irie or, existirá luz, produzirá luz, haverá luz, terá luz. Agora vem o verso 23. Ve'im eineha ra'a, se o teu olho for mau, aqui é o olho perfeito, aqui é o olho mau. Então, algumas traduções trazem, se o teu olho for bom, porque depois ele fala mal, mas aqui não tem a palavra bom, aqui tem a palavra temimá, não tem tov, tem temimá. Mas, ok. Ve'im eineha ra'a, se o teu olho for mau, rosher bechal hadrei bitnecha, ve'im ha'or becha rosher magadol chashkecha. Se o teu olho for mau, o que significa isso? Se você for avarento, mesquinho, insensível, mão fechada, que pula na piscina com um sorrisal, sai da piscina e olha o sorrisal lá, sequinho, mão de vaca, né? Calma. Mesquinho, avarento,
Ou seja, as riquezas tomaram conta de você. As riquezas te controlam. Porque você só faz alguma coisa pensando em dinheiro. Você não faz nada sem antes pensar no dinheiro. Primeiro, antes de fazer, você pensa no dinheiro. Ou seja, o dinheiro te controla. O dinheiro te controla. As riquezas te controlam. E aí a traça vai corroendo a tua alma e os ladrões vão roubando as tuas riquezas. E tudo vai apodrecendo a tua vida. A paz sua logo é roubada. Não, mas eu tenho muito dinheiro, mas eu tenho muito segurança, eu tenho muito sistema de segurança. Mas não é desse tipo, não é só desse tipo de ladrão que o senhor está falando. É um ladrão que você não vê, que você não percebe, mas aquela que você acha que trouxe a felicidade da sua vida, que na verdade não é felicidade, que é a riqueza. Na verdade, riqueza é ser feliz. Que é a palavra Osher em hebraico, como eu falei no primeiro dia, o nome do monte Har a Osher, montanha da riqueza, montanha da felicidade, é a mesma palavra, Asher, felicidade, feliz. A verdadeira riqueza é ser feliz. Não o contrário. Ser feliz é ter riqueza. Não o contrário. Então, quando a pessoa acha que ter muito dinheiro, que ter muito, é a grande felicidade, a riqueza começa a controlá-lo e começa a cobrar o seu preço. E começa a roubar a saúde. Saúde. Por quê? Porque a pessoa vive ansiosa. A pessoa vive só pensa em dinheiro, não descansa, né? Não, nem guarda o Shabat, porque não consegue passar um dia sem pensar em dinheiro, sem falar em dinheiro, sem tocar em dinheiro, sem usar o dinheiro, sem correr atrás do dinheiro. As riquezas começam a controlar e começam a cobrar o seu preço. Rouba a paz, rouba a saúde, rouba a família, rouba os amigos. Rouba as coisas mais simples e mais prazerosas dessa vida. Se o teu olho for mal, rocher, behol, rocher. Essa palavra também aparece em Bereshit, pessoal, Gênesis. A gente já começa a desconfiar. Será que não estava Yeshua durante o período de Bereshit iniciando? Mais na frente a gente vai ter essas conclusões. Mas eu já estou vendo alguns textos aqui de Bereshit citados. Que maravilhoso. Se o teu olho for mal, escuridão, rocher, escuridão, behol hadrei, haverá em todos os quartos, Hadrei, todos os quartos, Bitnerra, do teu ventre, do teu ser, do teu íntimo, do teu interior. O interior vai estar repleto de escuridão. Porque o teu olho, que é a lâmpada do teu corpo, é mau. Ou seja, não emite luz. Não é queimado o óleo puro para emitir luz. O óleo, talvez tenha até óleo, talvez tenha até azeite, mas é misturado, totalmente misturado, contaminado. E quando o óleo tem muito... O óleo de oliva, que antigamente acendia as lamparinas, quando ele tinha muito bagaço, a fumaça saía escura. Um óleo puro, a fumaça chega, sai clarinha. Nem dá para ver direito a fumaça. De tão clarinha que é, porque é puro. Não tem aqueles bagaços da azeitona, sabe? Esse olho mau, o azeite que tem, o óleo que tem,
não consegue emitir luz. E todo o corpo é tomado por essa escuridão. Ve'im ha'or b'cha. E se a luz em você, rocher, for escuridão, na verdade, olha só. Olha que interessante o que diz Yeshua. Preste atenção nisso. Ve'im ha'or. E se a luz b'cha em você, rocher, for escuridão, magadol rasqueja, quão grande será essa escuridão. Essa aqui é a palavra escuridão também, viu, gente? Aqui, ó. Het, shin, kaf. Aqui no caso, Kaf Sufit. Kaf Sufit. Mesma coisa. Het, Shin e Kaf. E esse Kaf Sufit aqui não faz parte da palavra. É quer indicar a tua escuridão. Então, se a luz em você for escuridão, Magadol, quão grande Rashkerra. Quão grande será a tua escuridão? O que significa isso? Não entendi nada. Baruch Hashem, que palavras maravilhosas. Se a luz em você, ou seja, se você diz que o que tem em você é luz, não, eu tenho luz dentro de mim. Eu estou fazendo o que é certo. Eu estou fazendo o que é correto. Isso que eu pratico é luz. Mas se isso, na verdade, for escuridão, a sua situação é pior ainda, porque grande será essa escuridão, que, na verdade, você chama de luz. Porque tem gente que transgride a Torá e diz que isso é o correto a fazer. Tem gente que faz o contrário do que o mandamento ensina, e não, isso, na verdade. Isso, na verdade, é o correto. Tem gente que chama o doce de amargo. E tem gente que chama o amargo de doce. E tem gente, como diz o profeta, lá no profeta Yeshayahu, que chama a escuridão de luz e a luz de escuridão. Ou seja, inverte. Tendo os papéis, invertendo os papéis. Invertendo os papéis. Não me lembro o texto, mas é no profeta Yeshayahu, com toda certeza. Com toda certeza. Ai daqueles que chamam a luz de escuridão e a escuridão de luz. É realmente uma inversão terrível de valores, né? Uma inversão de valores terrível. Muito bem. Vamos dar continuidade. Então lembre-se, muito cuidado. Muito cuidado com o orgulho humano, com o orgulho humano que chega ao ponto, o ser humano com todo o seu orgulho, chega a esse ponto, né? Mesmo a Escritura Sagrada mostrando claramente o Eterno escrevendo com a sua mão, né? O Eterno escreveu com a sua mão, ensinou várias vezes os mandamentos, os profetas da mesma forma. Os profetas do mesmo modo ensinaram o que é certo, o que é correto, os mandamentos.
O Mashiach e Yeshua, olha, já vimos nesse mesmo estudo, se eu não me engano, a parte 3 ou a parte 4, não me recordo agora, que trata justamente em relação à Torá. É, que trata justamente em relação à Torá. E claramente está escrito lá, claramente. O Mashiach disse: não vim abolir a Torá, nem os profetas, nem um iud e nem um traço da Torá passará. Nada passará. Os céus e a terra passarão, mas não passará a Torá. Isso o Eterno coloca de forma clara. Isso o Eterno coloca de forma clara. Isso o próprio Mashiach também de forma clara colocou. Os profetas também de forma clara colocaram. Os profetas, inclusive, terminam dizendo: lembre-se da Torá de Moshe, meu servo. O próprio Eterno dizendo. Mas eis que, de repente, alguém surge do nada e diz: não, a Torá foi abolida e acabou. E as pessoas dão ouvido a isso. Chamaram em um concílio qualquer de líderes religiosos que a luz que é a Torá, na verdade, é a escuridão. E a escuridão, que é transgredir a Torá, pecado, né, é a luz. E tem gente que ainda acredita nisso. Um tolo. Jogar toda a sua eternidade no lixo. Jogar essa herança, uma herança no lixo. Tem gente que acredita nisso. Ah, porque aqui tem o texto que diz isso. Que texto que diz isso? Uma suposta carta que foi enviada. E diz isso? Você vai jogar até o que o Eterno escreveu com a sua mão? Que ele falou? Que o Mashiach disse? Que os profetas disseram? Você não acredita e você vai acreditar na suposta carta que você nem sabe realmente se é o que está escrito ali? É confiar demais nos tradutores, é confiar demais nas religiões. É um tolo, é isso que a escritura chama. Tolo. Um tolo. Você deveria verificar. Você deveria desconfiar que o Eterno não é homem para mentir, nem filho do homem para viver se arrependendo do que fala. Você deveria verificar e desconfiar. Se a luz em você for escuridão, quão grande será essa escuridão? Por que que será tão grande assim? Porque você está numa situação tão grave que inverter os papéis dentro de você. Para você, a luz é a escuridão. E a escuridão é luz. Quem é que vai te convencer disso? Só você mesmo. Aí vem o orgulho humano, né? Olha que imagem lindíssima. Que lugar bonito, né? Baruch Hashem. Olha que lugar especial, que lugar maravilhoso. Esse local fica Esse local fica lá no sul da Galileia.
próximo ao Monte Gilboa, aonde Shaul teve uma batalha, aonde Shaul na última batalha que ele teve, ele acabou morrendo, ele e os seus filhos. Esse local chama-se Enharod, local onde Gideão, escolheu, fez a última escolha daqueles que iam com ele, 300 homens. Local muito bonito. Vamos para o texto, verso 24. Verso 24. Lo yuhal ish. Lo yuhal ish. La'avod Adonim. Shnaim. Lo yuhal não pode. Lo yuhal não pode. Ish, um homem. La'avod Adonim. Ser escravo de dois senhores. Adonim, Shnaim. Shnaim vem de Shtaim. Dois. Shnaim. Ter dois senhores, ser escravo, ser servo, escravo de dois senhores. Ki im sna et ha-echad, ve et ha-acher ye-ehav. O idbak ba-echad, ve ha-shni ni. Nimas be'einav lo tuchlu la'avod et ha'elohim ve'et ha'mamon. Não pode um homem ser escravo de dois senhores, pois odiará o primeiro e amará o segundo, ou será fiel, leal ao primeiro e desprezará o segundo. Não se pode, lotuchlu, não se pode, la'avod et ha'elohim, ser escravo de Elohim, ser servo de Elohim, ve'et ha'mamon, e das riquezas, e do dinheiro, da riqueza. Mamon não é, como muita gente pensa, um ídolo, um deus, um seja lá o que for. Um demônio, nada disso. A palavra mamon quer dizer riqueza. Então, não pode ser escravo, ser servo do eterno e da riqueza. Ao pé da letra, é isso. Para o Hashem. Gente, é o mesmo assunto. E o que é que Yeshua está ensinando aqui? Dois senhores não podem te controlar. Como é que pode um escravo, um servo, um empregado, sei lá o que for, ao mesmo tempo servir a dois senhores diferentes e contrários? Um manda ele ir para o norte, o outro manda ele ir para o sul. Como é que ele vai estar em dois lugares ao mesmo tempo? Um manda ele se abaixar, o outro manda ele se levantar. Como é que ele vai estar ao mesmo tempo abaixado e levantado? Um manda ele comer e o outro manda ele fazer jejum. Um manda ele beber água, o outro manda ele não beber água. Então, como vai fazer? Não tem como. Quando fala dois senhores, quer dizer dois senhores contrários: o eterno e as riquezas. Yeshua coloca justamente isso: que há uma diferença abissal. Abissal entre
as propostas, os ensinos do Eterno e as propostas e os ensinos da riqueza. Porque qual é o ensino da riqueza? Que você tem que buscar mais, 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 mais e mais. Mesmo que para isso você tenha que passar por cima de tudo e de todos. As riquezas, para as riquezas, não existe ser humano. Existe pessoas, existe números. Mas não existe por trás ali um ser humano ali. A riqueza ensina o seguinte: você não pode ter compaixão, você não pode ter emoção, você tem que ter razão, só isso, e passar por cima. Se para obter mais você vai ter que puxar o tapete de alguém, não tem problema, é o jogo. Se para conseguir mais você vai abrir mão da sua saúde, você vai abrir mão do seu descanso, você vai abrir mão do seu bem-estar, não importa, você vai ter mais, mais e mais. E ele vai te controlando, a riqueza vai te controlando. Apesar de não ser um ser, mas não é um ser, não tem vida. Não fala, não ouve, não se move, mas é um conceito. A riqueza, na verdade, é um conceito. Riqueza sempre existiu, mas foi criado um conceito por Nimrod, o grande rebelde, o que criou os três pilares de rebeldia ao Eterno, a trindade da rebeldia: amor ao dinheiro, religião e poder, domínio, poder, governo. Esses três pilares. E rebeldia ao Todo-Poderoso. Sim. E rebeldia a Adonai. Até Nimrod. Nunca na escritura você tinha ouvido falar de dinheiro, de riqueza. Existia o ouro? Existia. Existia a prata? Existia. Existiam as pedras preciosas? Existiam. Mas isso não determinava que aquilo seria posse, alguém teria posse daquilo. Não, aquilo era de todo mundo, era da natureza. É de todos, todos usufruíam. Mas aí se começou a ter ideia de posse, ter ideia de posse, ter ideia de riqueza, ter ideia de acúmulo, ter ideia de poder. E chegamos hoje ao ponto de que até para beber água, até para comer, precisamos pagar, não é? Isso já se transformou. Isso é uma aberração. É uma aberração. Mas já se transformou normal no nosso meio. Na sociedade. Isso já é normal. Isso é normal. Dinheiro para tudo. Precisa de saúde? Tem que ter dinheiro. Segurança? Tem que ter dinheiro. Comida? Tem que ter dinheiro. Água? Tem que ter dinheiro. Se locomover? Tem que ter dinheiro. Tudo. Tudo. Faz parte da nossa vida. Controla esse mundo. Por isso que está escrito que o mundo está no maligno. Significa também que o dinheiro controla o mundo. A religião também controla o mundo. As religiões, todas. E o governo controla o mundo. Três pilares. Por isso que está escrito: o mundo está no maligno. Um sistema do mal. Rebelde. Yeshua ensina: olha, se você deixar o dinheiro te controlar, isso quer dizer que o Eterno não é o teu Senhor. Ah, mas claro que ele é. Não.
Você já colocou ele abaixo, você já colocou, você já tirou ele de tempo. E como diz o texto, ele não divide a sua glória com ninguém. E você e eu, nós seres humanos, somos a glória do Eterno. A coroa da criação. Nós somos o que há de mais maravilhoso na criação do que o Eterno fez. O ser humano. Baruch Hashem. É a joia da criação. Olha como ele nos ama. Como ele aguarda para ter misericórdia de vocês, de mim, de todos nós. Como ele espera para que o ser humano seja generoso, seja grato a ele. E uma das formas é ser grato, generoso com o próximo. É ter um olho perfeito. O dinheiro, se deixar o dinheiro tomar conta de nós. Se você deixar, ele tomará conta da tua vida, corroerá a tua alma, roubará a tua paz, a tua saúde. E até a tua eternidade. Verso 25. Lachen, hineni omer. Lachen, hineni. Que palavra bonita, né? Portanto, eu estou aqui, estou pronto aqui dizendo para vocês. Lachen, hineni omer lachem. Portanto, eu estou aqui, hineni. Essa palavra aparece muito na Torá. Lembra de Abraão? Quando o Eterno chamou ele? Abraão, Abraão! Ineni! Lá na Akedá, no quase sacrifício de Yitzhak. Quando o Eterno chamou? Abraão, Abraão! Ineni! Quando também, antes da Akedá, o Eterno chamou Abraão à noite. Abraão, Abraão! O que ele respondeu? Ineni, estou aqui. Assim também foi com Yaakov. Yaakov, Yaakov. Ele respondeu? Ineni, estou aqui, estou pronto. Pode falar. Como também com Moshe, quando ele estava apacentando as ovelhas do seu sogro, Itrô, e o Eterno chamou através do fogo, Moshe, Moshe! E ele respondeu, Hineni, estou aqui. Lachem, Hineni, portanto, eu estou aqui, Omer Lachem, dizendo para vocês, Lo tidagu lenafshechem. Que coisa linda. Ma tohlu ma tstu uma kesut le chassot besarchem alo hanefesh ikara meochel u besar ish miksuto. Portanto, estou aqui dizendo para vocês, Lotidagu, não preocupem, não tragam preocupação, Lenafshechem, as suas almas. Ele sempre utiliza esse termo, que é o termo que a Torá utiliza, que é o termo que os profetas utilizam, que os escritos utilizam. Ele chama cada um de nós de Nefesh, alma, porque é exatamente isso que somos. Num peixim, nefesh, nefesh, nafshechem, a alma de vocês, não tragam preocupações à alma de vocês. Aí, dois pontos, aí ele dá o exemplo, matohelu, o que comeremos? Matstu, o que beberemos?
Xotê. Ani xotê mai mineralin. Eu bebo água mineral. Ani xotê mits tapuzin. Eu bebo suco de laranjas. Ani xotê café im halav. Essa é minha esposa. Eu bebo café com leite. Ela gosta de café, eu não. Mate tu, o que beberemos? Matorlu, o que comeremos? O que beberemos? O ma kesut le hasot. O ma kesut le hasot. Bessarhem. Aloha nefesh ikara meohel. Uvesar ish mi kesutot? O que vamos comer? O que vamos beber? O maquesut. E também não se preocupem com o que vão vestir. Não se preocupe com o que vestirão. Aloha nefesh não é a alma. Aloha nefesh não é a alma. Mas Ikará meuhel não é a alma. Mais importante que o alimento? E a carne do homem me quesutou do que a roupa? A carne do que. Qual é mais importante? O nosso corpo, a nossa carne ou a roupa que vestimos? A roupa veste o corpo, que veste a alma. A alma é mais importante que o corpo, que é mais importante que a roupa. Entendeu? Que é mais importante que o perfume, que os cosméticos e assim sucessivamente. É melhor roupa do que um perfume, né? Melhor a roupa do que um perfume. Mas é bom ter tudo também, viu? Um perfume, uma roupa. Pronto. Yeshua está ensinando, olha. Não adianta ser tão ansioso com as coisas. Esse mal que desde o passado, não é o mal desse século, não, gente. Sempre foi o mal da humanidade, a ansiedade. Ansiedade. A preocupação excessiva com algo que vai acontecer no futuro, e ele nem sabe se realmente, nem sabemos se vai ser assim ou não, mas já nos preocupamos de forma antecipada, e isso corrói, isso acaba com o nosso ser, e acaba com aquilo que pertence a nós, o dia. Ha-yom, hoje, o dia. Verso 26. Olhem para as aves nos céus. Habitu el of. Olhem para as aves, Hashamaim, dos céus. Olhem para as aves dos céus. Não nos céus, Hashamaim, dos céus. Olhem para as aves dos céus. Lo isru, lo ixru, lo ixru, velo yafu, yasfu. Li megurot, deixa eu aproximar aqui para eu ler melhor. Pronto. Va avihem bashamayim mehalchel otam ve atem halo naaleitem yeter haribe aleihem. Olhem para as aves dos céus. Não plantam, nem colhem, nem armazenam em celeiros. Entretanto, o Pai de vocês que está nos céus os alimenta.
Vocês não possuem. Na leitem yeter harbe alehem. Vocês não possuem maior valor do que eles. O ser humano não vale mais do que as aves, do que os animais, do que as plantas? Claro que sim. Olha só essa imagem. Que coisa linda. Aru Hashim, eu já tive o privilégio de passar por esse túnel diversas vezes. É realmente muito especial. Muito especial. Olha. Realmente fantástico, gente. Estar nesse lugar. Estamos aí no túnel de Megiddo. Megiddo, conhecido como Armagedon, uma má transliteração do hebraico para o grego e do grego para o português. Ficou Armagedon. Armagedon. Har Megiddo. Então, nessa cidade, uma cidade que já foi destruída e reconstruída pela guerra 15 vezes, uma cidade fortaleza, totalmente cercada, fortaleza, uma cidade de realmente, uma cidade de guerra. Por quê? Porque ela está numa posição estratégica na terra de Israel, está no vale. No Vale de Israel, e controla todos aqueles que vêm do oeste, do norte, do leste e do sul, que pretendem ir para Jerusalém, que está no centro. Todos têm que passar, nenhum deles, nenhum dos exércitos que vêm. Do norte, do leste, do oeste, que era o Egito, do norte, que é a Síria, do leste, Babel, Babilônia. E também aqueles que vêm do sul, quando existia ainda Edom. Todos esses que querem atacar o coração da nação, que era Jerusalém, que é Jerusalém, melhor dizendo. Nenhum deles passava desapercebido pelo radar de Megiddo. Quando você vai a Megiddo, você entende a estratégia, a cidade estratégica de Megiddo. E de lá dá para ver realmente toda a região. Quando se vai, por exemplo, da Galileia para Jerusalém, é bem interessante passar por Megiddo. É passagem. Passagem. Sempre faço isso. Você se lembra do texto que o rei do Egito, Necho, Neco, como está nas Bíblias cristãs, Necho, ele ia em direção a Babel, batalhar, lutar contra o rei de Babel, da Babilônia, Nebuzaradzar, Nabucodonosor. E Necho, ele passava. Está escrito, ele passou por onde? Por Megiddo. Então, quando o rei de Israel viu aquele movimento de exércitos do Egito, de Megiddo foi acionado e mandaram parar aquele exército, dizendo: vocês estão indo para onde? Não, nós estamos indo para. Não queremos nada com vocês. Vocês, para a gente, não significa nada. A gente quer atacar o rei de Babel. E o orgulho subiu ao coração do rei de Israel, dizendo: não, por aqui vocês não vão passar, não. Isso aqui não é casa de mãe Joana. E foi a última vez em que teve glória a cidade de Megiddo, foi completamente arrasada. O que aconteceu foi que o rei do Egito abriu caminho para a Babilônia tomar conta de Jerusalém. Sem Megiddo, Jerusalém não tinha defesa alguma. Então, Megiddo, uma cidade que vivia o tempo inteiro alardeada com guerras,
rumores de guerras, fortificada, sempre cercada pelos inimigos, tá? E o que é que acontecia? Ela era cercada. Dentro de Megiddo, existe até hoje lá, está lá, realmente Megiddo é espetacular. As ruínas de Megiddo, você vê os estábulos dos cavalos que Shlomo HaMelech, 400 cavalos nesse lugar, isso está registrado na Escritura Sagrada. E você vai ver também um grande... um grande local para armazenamento de trigo que daria para mais ou menos 10 anos de todos os habitantes da cidade comendo sem que nada mais fosse produzido. Eles viveriam por 10 anos comendo, quando se o trigo tivesse até no topo, daria para viver 10 anos sem produzir absolutamente nada e comer. Isso se a cidade fosse cercada, porque os inimigos não deixavam ninguém sair, ninguém entrar. Então, uma hora eles iam ter que ceder e se entregar, porque iriam passar fome. Mas na cidade de Megiddo tinha um local de armazenamento de trigo que dava para 10 anos. O cálculo que os arqueólogos fizeram. E não só isso, Megiddo não tem água dentro de Megiddo, como é que faz? Eles cavaram um túnel incrível, esse que vocês estão vendo, incrível, para captar águas da chuva que ficam armazenadas no final. Hoje, é preciso vir com bombas e fazer a sucção. Até hoje esse túnel funciona, realmente armazena a água da chuva. E era dessa forma que os habitantes de Megiddo tinham acesso à água sem sair da cidade. É incrível. É incrível, simplesmente incrível. Um dia, se você for comigo a Israel, e eu espero que você vá conosco um dia, de todo o meu coração, quero levar todos vocês, você vai fazer esse trajeto aí, de quase, quase 1 quilômetro, todo o túnel, é muito especial. Geladinho, gostoso, é bem geladinho o lugar, é gelado, pode estar um maior calor, mas aí por dentro é bem, bem geladinho e bem, bem seguro também. Você vê aqui as escadas, né? E o parque, o Gan Leumi Megiddo, o Parque Nacional de Megiddo colocou, os parques de Israel, os parques históricos são simplesmente sensacionais. Tenho um orgulho muito grande de chegar num lugar desse e ver, olha, como eles cuidam, né, das riquezas de Israel. Qual é a riqueza de Israel? A história. A grande riqueza de Israel é a história bíblica, que jamais pode morrer. Você já pensou se não existisse a nação de Israel? Toda a história bíblica estaria em xeque, acabada, destruída. Ia ser o que muita gente pensa por aí. Simplesmente um conto de fadas. Graças ao Eterno, que nunca, nunca permitirá isso. Porque é o seu nome, é a sua palavra que está em jogo. Por isso ele mantém, por isso ninguém pode tocar. Baruch Hashem. Vamos lá. Verso 27. O mirro, e quem de vocês? E quem? O mi, e quem? Ru. E quem é ele? Falando ao pé da letra. O mirro, he hared, mikem, e o Hal le Rosif al comato Gomed Echad. Gomed Echad. Pode alguém de vocês, por mais que se preocupe, por mais que tenha preocupação, acrescentar uma única hora à própria vida? Por mais que se preocupe, pode o ser humano acrescentar uma hora a mais do que a vida que ele tem? Não.
Muito pelo contrário, vai diminuir, né? Diminuir, vai ficar doente, ansioso, ansioso, doente, não vivenciou direito, não entrou nos dias. Verso 28. Velamá tidagu li resut ri tebuneno el Shoshanei ha-sadeh eicha ialu yatsitsu velo igum velo itvum. E por que ficaram? E por que ficam ansiosos? Lamá, por quê? Por que ficam ansiosos pelo que vão vestir? Pensem nos campos, nos lírios silvestres, e como cresce. Eles não trabalham e nem tecem fios. Não fabricam roupas, né? Ani omer lahem, e eu digo para vocês, Gam Shlomo, também Shlomo, também. Gam. Gam é também. Também Shlomo, Behol Hadaro, também Shlomo, em toda a sua riqueza, em toda a sua glória, Lohaya Lavush Ke Ahat Mehen. Em toda a sua glória, não se vestiu como Ahat Mehen. Como um deles, como qualquer um deles. Também Shlomo, em toda a sua glória, não se vestiu como qualquer um deles. Im kacha yateh Elohim et esev hasadeh, se veste assim Elohim a erva do campo, asher yatzitz Yatzitz Hayom, que hoje existe, Ule Maharato Yutan Betanur, e amanhã se vai e é lançada Yutan Betanur no fogão. Fogão, não existia fogão na época, forno. Mas é a palavra até hoje para fogão, Tanur. Forno, tanur, fogão, fornalha. Na época não existia fogão. Não existia fogão. Existia a lenha, né? Fornalha. Uma fornalha. Pronto. Fogão. Mas não é o fogão elétrico de hoje com gás, né? Era fogão com madeira, fazia o fogo, né? Existia panela, existia. Então existia fogão, sim, né? Mas não era um fogão como os de hoje. Tanur, fogão, fogão. E é lançada no fogão, no forno, na fornalha. Af ki etrem ketanei emuná. Ketanei emuná. Af ki etrem ketanei emuná. Não vestirá muito mais a vocês? Pequenos de fé. Ou seja, de pouca fé. Ketanei. Ketanei vem de Catan, quer dizer pequeno. Gadol, grande. Ketanei e Muná. Poucos na fé. Ou seja, pouca fé, pouca confiança. Geralmente, a pouca confiança gera ansiedade.
Pouca confiança. Quando você tem confiança sobre algo, quando você tem a certeza sobre algo, confiança, fé, certeza sobre algo, você não fica ansioso. Por quê? Porque você tem certeza. Você tem certeza que tudo está certo. Você tem certeza que desligou o fogão, não saiu de casa. Quando você não tem certeza, o que acontece com você? Você fica ansioso. Será que eu desliguei mesmo? Será que tá ligado? Será que vai pegar fogo na casa? Será que vai destruir tudo? Mas se você tem certeza que desligou, você fica tranquilo. Por quê? Porque é uma certeza que você tem. Então, quando você tem a certeza que o Eterno está contigo, você não pode ficar ansioso, ansiosa. Porque você tem uma certeza que ele não vai te abandonar. Que ele não vai te deixar. Baruch Hashem, que ele vai suprir as necessidades. Isso é uma certeza. Isso é fé. Isso é emuná. Baruch Hashem. E na palavra emuná, as três primeiras letras, Aleph, Mem e Num, é a palavra Amém, que é um acrônimo. Elohim, Melech, Neeman. Elohim é rei fiel. Essa é a certeza que temos, que ele é fiel. Kol Mishe'oneh Amen Be'olam Hazeh, Zoheh Ve'oneh Amen Le'olam Haba. Aquele que disser amém no mundo atual, poderá dizer amém no mundo vindouro, pelo mundo vindouro inteiro. Essas são as palavras maravilhosas. Aru Hashem. Olha outro lugar maravilhoso, também no sul, próximo a Megido, próximo a Enharod. Gan HaShiloshá, o jardim dos três, das três quedas, são três quedas d'água. Águas que vêm do Yarden, do Jordão. Olha como são azuis, que coisa linda. As pessoas se divertem nesse parque. Também é um Gan Leumi, um parque Leumi, melhor dizendo. Parque Leumi, um parque nacional. Muito bonito, eu gosto muito de tomar banho aí. Eu sempre que vou aí, tomo banho, gosto bastante. Um banho maravilhoso. E as águas são 28 graus sempre, até no próprio inverno, tá? Sempre 28, 29 graus. Então, é muito prazeroso tomar banho aí. Não, são águas geladas. Capítulo 6, verso 31. Vamos terminar. Vamos terminar esse tema. Lahen Al teher du lemor manochal uma niste uma nilbash. Portanto, não fiquem ansiosos. Novamente a palavra ansiedade, ansiosos. Teher du, não fiquem ansiosos, perguntando, dizendo. Manohal, o que comeremos? O manisté, o que beberemos? O manilbash, o que vestiremos? E como vestiremos? Como nos vestiremos? E kol ele mevakshim hagoim va avichem bashamay yodea ki ele machsorechem Remar. Porque os pagãos, Mebakshim Hagoim, porque essas ideias das nações, os pagãos, o paganismo, esse sistema pagão, trinitariano, essas três. Essas três, esses três pilares, apego aos bens materiais, religião e governo, é exatamente isso que esse sistema ensina para as pessoas desde o mundo antigo. Se Yeshua disse, os pagãos colocam o coração em todas essas coisas. Não tem a palavra aqui, não tem, a tradução não é essa. Coloca o coração em todas essas coisas. Não.
Está dizendo que o paganismo dessas das nações em geral, Ragoim, das nações em geral, todas, elas vivem baseadas nisso. Porque elas estão enredadas, enlaçadas, presas a esse sistema. Mas ele diz que o Pai de vocês que está nos céus conhece e odeia que vocês precisam das coisas. Sabe o que vocês precisam. O que é que Yeshua está querendo dizer com esses pagãos, com essas nações? Bom, na época de Yeshua já existia o helenismo vem anterior. O helenismo tentou de todas as formas, de todas as maneiras, colocar a força, inclusive, implantar o helenismo em Israel, implantou em todas as nações que receberam de bom grado o helenismo, mas em Israel foi muito difícil. Foi difícil demais. Lembre-se quando celebramos a festa de Hanukkah, quando se lembra do malvado Antíoco Epifânios IV, quando ele lutou com todas as suas forças contra a Torá e os mandamentos do Eterno, para que eles fossem abolidos e o helenismo tivesse sucesso no único lugar da Terra que ele não teve. Completamente, eu quero dizer. Não quer dizer que ninguém na terra de Israel abraçou o helenismo. A palavra helenismo vem da palavra Elas, que quer dizer Grécia, na língua grega. O que é que o helenismo ensinava? O helenismo tinha uma forma muito especial de ensinar e inculcar, colocar na cabeça das pessoas, porque o helenismo ele utilizava um método muito interessante, que é um método utilizado também na Escritura Sagrada, o método de parábolas, de contos, de alegorias, de situações que fazem a gente pensar. Gente, você pensa muito mais em um ditado, você pensa muito mais em um conto, em uma história, do que simplesmente a pessoa falar uma coisa. A parábola, que não é uma coisa, que não é uma coisa óbvia, que você precisa pensar, que você precisa raciocinar, isso vai marcar mais a alma humana do que simplesmente uma frase pronta, que não precisa pensar, que não precisa raciocinar, que já está pronta para nós. Os gregos, eles tiveram muito sucesso porque utilizavam uma linguagem que o povo gosta até hoje, uma linguagem com histórias que nos fazem refletir, que nos fazem pensar e que toma conta do nosso cérebro. O nosso cérebro gosta de ficar pensando, de ficar imaginando. Quando se fala algo, quando se conta uma história, a gente começa a imaginar as coisas, vem da nossa mente, aparecem essas imagens na nossa mente. Quando se fala uma frase pronta, a mente não processa muito. Por quê? Porque já está pronta, já é uma coisa simples. Por isso que Yeshua gostava muito de utilizar parábolas. Porque isso marca a vida humana. Por isso que o Eterno gosta muito de utilizar ditados, porque isso marca. Entendeu? Isso marca. Os gregos, por exemplo, utilizavam a mitologia grega clássica. E o que é a mitologia grega? Uma das coisas que a mitologia ensina até hoje, na verdade, para o ser humano. E veja como isso fica marcado na mente humana, como isso fica marcado na vida humana. Apesar de ser uma coisa sem sentido, como uma parábola que é sem sentido. Mas veja, a mitologia grega clássica ensina que Cronos, o deus do tempo, Cronos, o deus do tempo, daí que vem a palavra cronologia. É de Cronos, cronologia, tempo.
Cronos, cronologia. O Deus do tempo ficou sabendo que um filho dele tomaria o seu trono. Então, Cronos decidiu que todo filho que nascesse, ele engoliria, e dessa forma não teria como essa previsão se cumprir. Então, ele exigia que a esposa enrolasse o filho em um pano e ele colocava na sua boca e engolia aquela criança que ficava no seu ventre. Vivo. Mas estava dentro de Cronos. Mitologia. Não morreu a criança. Não morreu. Ela continua viva, mas totalmente controlada pelo pai, por Cronos. E nascia outra criança. E a mãe ia fazendo a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa. O único que não foi para dentro do ventre do pai foi Zeus, que a mãe colocou uma pedra no lugar da criança. E o Cronos comeu a pedra achando que tinha comido o filho. Não vou falar mais, porque isso não nos interessa. O que eu quero é essa ideia, como Yeshua está dizendo aqui. Isso são ensinamentos, são ditados das nações. Que ditado? Que o tempo está nos engolindo, que não temos tempo para nada, que estamos presos ao tempo, que somos servos do tempo. Estamos vivos? Estamos, mas estamos dentro da barriga do tempo. Ou seja, o tempo nos engole, o tempo nos come, o tempo nos engoliu, não temos tempo para nada. Essa ideia está presente até hoje na mente humana e em todas as sociedades do mundo. Por isso é preciso o Shabat. O Shabat é um antídoto contra a ansiedade. O Shabat é um antídoto contra a ansiedade. Baruch Hashem. No Shabat, Baruch Hashem. Você se liberta de todo esse sistema. Você se liberta do dinheiro. Você se liberta da religião. Você se liberta do governo. Por quê? É só você, a família e o eterno. Baruch Hashem, que coisa maravilhosa. Shabat. Shabat é um antídoto contra a ansiedade. Você é muito ansioso, muito ansiosa? Guarde o Shabat de todo o coração. Você vai ver como você. A ansiedade vai acabando, não é da noite para o dia, mas ela vai acabando, vai acabando, vai acabando. Ou como o Shabat é maravilhoso, né? Como o Shabat é maravilhoso. E o Eterno fez isso por amor a nós, ele nos deu o Shabat. Que amor maravilhoso. A festa dele, ele disse, é de vocês. Celebrem, se alegrem, usufruam, libertem-se desse sistema. Assim são todas as nações. Kol ele mevakshim hagoim. As ideias das nações, as ideias dos goim, das nações. Eles vivem sobre isso. Eles vivem amarrados a isso. A essa ansiedade terrível que corrói. Você se esquece de viver o hoje. Você esquece de viver aquilo que o Eterno te deu, te concedeu. O Eterno te deu o hoje. Aproveite isso. Aproveite o que ele te deu. Que coisa maravilhosa. Aproveite o que o Todo-Poderoso te dá. O hoje. Porque o amanhã não pertence a nós, pertence ao Eterno. E o ontem já passou. Não é mais nosso. Pertence agora aos mortos, ao passado. Ar Bakshu Rishonah Malchut Elohim Ve Tzedekato Vichol HaChafetzim Lahem Inatnu Lahem Matanot Nosafot. Entretanto, mas, Bakshu,
busque, procure Rishoná, em primeiro lugar, Malchut Elohim, o reino de Elohim. Vê se decatou e a sua justiça. Eu quero saber o que é essa justiça do Eterno, que Yeshua ensina o ser humano a buscar em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Ou seja, acima de tudo. Quem deve controlar a nossa vida? Quem deve controlar as nossas ações? Quem deve controlar os nossos pensamentos? Que diretriz nós devemos tomar? Abra, por favor, em Devarim, Deuteronômio. Vou te contar esse segredo aqui, viu? Vou te contar esse segredo. O que é realmente a justiça do Eterno? O que é essa justiça? Que justiça é essa que está falando Yeshua aqui? Ele diz claramente: todas as coisas serão dadas. Lahen matanot nosafot. Para nós, tudo será dado, tudo será concedido, nada faltará. Abra, por favor, em Devarim, Deuteronômio, capítulo 6. Capítulo 6 de Devarim é muito especial porque ele é um complemento do capítulo 5. O capítulo 5 é a repetição da Aseret HaDevarim, dos 10 pronunciamentos, dos 10 mandamentos, conhecidos como 10 mandamentos. Aseret HaDevarim é um resumo de todos os mandamentos da Torá. O capítulo 6 é são considerações em relação a eles. Quando o capítulo 6 cita o Shemá, quando diz estas palavras... Verso 6, capítulo 6, verso 6. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração, na tua mente, na tua alma, na tua mão direita, na tua testa. Que palavras são essas? Aseret HaDevarim, as 10 palavras. No final, o último verso do capítulo 6, nós temos aqui a resposta para essa pergunta. De que justiça é essa? É a justiça humana? Claro que não. Porque está falando, busca em primeiro lugar o reino de Elohim e a sua justiça. Então não é a justiça terrena, é a justiça do Eterno. Que justiça é essa? Capítulo 6, verso 25. A justiça do Eterno tem que ser a sua justiça quando você é servo dele. A vontade do Eterno tem que ser agora a sua também. Não era a sua antes. Você tinha suas vontades. Mas se você é servo do Eterno, você diz humildemente, a tua vontade é a minha. O teu gosto é o meu. Se está bom para ti, está bom para mim. Se está ruim para ti, está ruim para mim. Isso é amor. União. É viver unido, como um casamento. A felicidade de um é a felicidade do outro. Se está bom para um, tem que estar bom para o outro. Se não está bom para um, claro que não vai estar bom também para o outro. É uma só carne, entendeu? A união. A obediência cuidadosa de todos esses mandamentos. Que mandamentos? A Aseret HaDevarim. Diante de Adonai, nosso Elohim. Leia o capítulo 5 de Deuteronômio, você vai entender o que eu estou falando. A obediência cuidadosa de todos esses mandamentos de Adonai, nosso mandamentos de Adonai, não mandamentos humanos, de Adonai, nosso Elohim, como ele nos ordenou, como ele, não como a religião ou como os seres humanos querem que você faça, como ele ordenou fazer, será a nossa justiça. Será a nossa justiça. Busque em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça. Essa justiça aqui. Busque em primeiro lugar isso.
Busque em primeiro lugar obedecer os mandamentos, agradar o Todo-Poderoso. E tudo para vocês, matanot nosafot, tudo será feito, tudo será realizado. Lahem al tidagu leiom. Não fiquem ansiosos, mahar yom, com o dia de amanhã. Mahar mahar idag leatzmo dai la yom betzarato la yom betzarato. Lahem al tidagu leyom achar. Yom achar idag leatzmo dai la yom betzarato. Não se preocupem com o amanhã. O dia de amanhã se preocupará consigo mesmo. Quem tem que se preocupar é o dia de amanhã. Você não sabe nem se você vai estar lá. Se preocupe, vivencie o momento. Deixa o dia de amanhã, que é aí que vem a ansiedade, né? Deixa o que não aconteceu ainda para depois. O dia de hoje já possui preocupações suficientes. Saratô, preocupações suficientes. Já possui coisas suficientes para você fazer, você se apegar. E aí vem o capítulo 7, que vai ficar para a próxima aula. Aula número 11. Então, até aqui. Esse é o conselho do nosso Mashiach. Primeiro falou das riquezas, do apego aos bens materiais, dos dois senhores. Depois ele falou sobre ansiedade, que é assim que os pagãos vivem. Isso ele falou há 2.000 anos atrás, hoje continua da mesma forma, não mudou nada. Acho que até aumentou a ansiedade humana, consumismo, ansiedade, a busca pelo poder, a busca pelo dinheiro. E as pessoas cada vez mais doentes e afastadas do eterno. Quer um antídoto para a ansiedade? Guarde o Shabat. Guarde os mandamentos do Eterno. Obedeça ao Eterno. Seja generoso para com o próximo. Tenha um olho perfeito, um olho bom. Tenha um olho honesto. Tenha um olho. Ou seja, seja generoso, seja bondoso. Não se esqueça da gratidão. Seja grato por tudo, tanto ao Eterno como ao próximo. Um beijo para vocês. Não se esqueçam de agradecer a Yeshua por essas palavras. Palavras da vida eterna. Aonde iremos nós, mestre, que só tu tens as palavras da vida eterna? As palavras da Torá planificadas. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Baruch Hashem. Um beijo para todos vocês. Baruch Hashem. Abençoado seja o Eterno. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך Shalom. Shem Yeshua HaMashiach. Em nome de Yeshua HaMashiach. Amém. Elohim Melech Neeman. Elohim é rei fiel. Ó quão bom
quão prazeroso é para os irmãos viverem juntos em harmonia. É como óleo perfumado sobre a cabeça, que escorre sobre a barba de Aarão, e flui para o colarinho do seu manto. É como o orvalho do Hermon, que está sobre as montanhas de Sião, porque é ali que Adonai ordena a bênção da perpétua vida para o Hashem. Alô, Hashem. Ooh.
Vai, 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 vai